Salve, salve, galera. Meu nome é Júlio, eu sou instrutor de salto duplo aqui em Boituva, Centro Nacional de Paraquedismo. Hoje é sábado e eu tô com essa doida aqui da Jé. E aí, tudo bom? Tranquilo. Conta aí, o que, que você veio aprontar aqui hoje? Comemorar aniversário. É mesmo? É todo dia que eu faço 20 anos. Vem se tacar do avião? Tudo. E quem que vem com você aí nesse negócio pra comemorar? Minha mãe. A mãe, olá, tudo bom? Minha amiga Thalita. Oi, Thalita, tudo certo? Amarradona aí. É isso aí. Tá a Gabi aqui? A Gabi. E o ali do outro lado. E aí, como é que foi? Estou. Não foi irado? Nossa. E você tava com medinho, hein? Tô com medaço. Valeu a pena? Valeu. Show, junto com o Julião aí, fazer uma foto. Show. Vou fazer uma foto aqui todo mundo, ó. É isso aí, ó. Queda livre, é isso aí, galera. Valeu, parabéns.